aí, meus amigos, estamos em Serra Talhada para mais um grande evento. Estou aqui falando de vocês no final da trilha. É isso mesmo. Mas antes de contar a história do Jeep Clube de Serra Talhada, vou mostrar a vocês o que aconteceu nesse dia de hoje, na saída lá de casa, no caminho, chegando na Serra Talhada, até chegar aqui comigo novamente. E nós vamos contar a história de como esse Jeep Clube é exemplo para todo o Brasil. Então, vem com a gente. Bora! Dá um beijo aqui nas minhas princesas. Dá um beijo na minha bururu. Dá um beijo na minha galega. É isso aí, meus amigos. Diferente das outras viagens, nem minha esposa e nem minha blogueirinha vai para esse vídeo. Mas vamos embora, né? Hoje amanhã vi muita diversão aqui com a gente. Hoje vamos mostrar muita coisa legal enquanto a viagem e também lá em Serra Talhada. Obrigado com a gente. E assim chegou nossa carona. Bom dia! Bom dia, vocês estão dormindo demais! Bora! É, agora nós fizemos aqui, equipamento da cronometragem, que a gente veste cronometragem. Foi, segura. Bora! E aí, Gil? 4 horas de viagem, né? 4 horas de viagem. Cuida! Chegamos aqui. Teixeira, né, Gilberto? Aqui, ó. Aí já tirando foto com o galo. Fotógrafo profissional, Gilberto Cururu. Tá café agora, tá café. Olha só, chegando no nosso café da manhã. Gilberto, aqui é isso aqui, Gilberto. Correia de box. É feito com coisa aqui. É feito de ovo. Cafézinho com leite. Muito andamos bom. 130 quilômetros até agora. Temos mais 160 quilômetros até o nosso destino. Cafézinho para cuidar. Chegamos em Serra Talhada após uma jornada de 4 horas e quase 300 quilômetros percorridos. Antes de nos aventurar na trilha, fizemos uma parada para conhecer a incrível loja do nosso parceiro, a Equipa Truck, que oferece uma ampla variedade de equipamentos e acessórios e produtos para caminhões e carretas. Depois, seguimos para o bairro da Cachixola, aonde ainda desfrutamos de um delicioso café da manhã preparado pelo... Chegamos aqui, ó. Produtor aqui, ó. Padrão aqui, viu? Serra Talhada, recebendo galera. Padrão top de linha. É, chegando aqui na Cachixola, Serra Talhada, nosso destino em Salila 3 sempre é daqui, nosso posto, né? Então, posto São Jorge, então, meu amigo Bolinha, então fica ligado com a gente, igual pro outro, que hoje vai ter muita emoção, vamos conhecer muitas paisagens bonitas, vem pra cá, posto Bolinha, São Jorge. Bora, seja bem-vindo, né, Fale, você é bem-vindo aqui nessa região, viu? E amanhã, obrigado por tudo, sabe, você tem um menino tão junto. E amanhã estamos pegados no indoor, amanhã é um palco, viu? Estamos preparados para mais uma vez, seguimos para o trilho, tá aqui a galera já alinhando. E eu mais uma vez, ó, de moto, bora! 18ª expedição, nós pegamos Lampião, viu? Cuida!
Chegando aqui agora. Tu viu a moto? Localzinho aqui da trilha aqui. Pequeno desafio, mas a história é ali, ó. E Alex? Foi tu pra quebrar a moto. Conta aí a história daquela árvore ali. O que, que tem, é, que tem de incomum? Tá a trilha, nós pegamos de Lampião. É. E aquela árvore ali, ó. É, Neto, a gente deu essa parada aqui, que é uma parada de estratégia. Os mais antigos dizem que Lampião se arranchava aqui debaixo dessas árvores, entendeu? E era tipo assim, quando ele tava passando aqui por essa região aqui, aí era onde ele acampava com a cambada todinha. Que aí nós estamos no salgadinho aqui. Salgadinho, né? Então vamos lá. E tem mais uma brincadeirazinha aqui, né? Pra galera. Bora esperar aí. Então olha aqui, ó. Vou mostrar mais de pessoal. Aqui, ó. Amigos, chegamos aqui no ponto da trilha, a brincadeira é assim, viu? O cara foi, ficou, tirou de saco, agora eu vou, meu filho. É, é isso mesmo. O espírito off-road é desse jeito, viu? Brincadeira não para, tá só começando, 18º, espera nas pegas do Lampião. Vamos embora! Cuida! Uma tenda com muita gente concentrada, duas coisas tem nela. Esse é o meu amigo Pirilico, é? Da Bahia? E aí? Como é que tá você? Estão aqui, né? Encostadinho, né? E aí, doutora? Turma de Paulo Afonso também aqui. Garanhões organizados. É diferente. Olha aí, ó. E o chefe aqui, ó, o auxiliar de chefe é Pirilico. É eu mesmo. Chefe Gabriel. Qual o cardápio? Qual o cardápio, Gabriel? Bora. O cardápio é porco. É porco, cebola e tomate. E é bom. Olha o chiado da panela, olha. Olha, uma insatisfação. É o cardápio. Melancia de Paulo Afonso é assim, olha. É desse tamanho, bem pequenininha. Tem, moleque? A laranja pequena. Aí, olha. Tá família. É a pequena, né, Brei? Olha. Coisa bonita, meu Deus. É a pequena. Eu tô aqui, viu? Só na manhã. Cuida. Vai tomar na cama, ó. Vou tomar suco na frente. Yeah.
tava perguntando se eu queria arroz com cenoura e quê? De frango, né? Meu amigo, acaba numa trilha, no meio do mato. O cabo não pode recusar nada, não. Não pode comer tudo que oferecemos. Chique, chique, pedra. Ninguém sabe onde dar manhã, não. É, menina, brincadeira aqui, né? Olha só. E aí, meu? Vai, passou o quê? E passou? Foi qual aí? Tô sabendo que você agora é copiloto oficial. De terra, copiloto. Bota a galinha no fogo que o angu tá queimando. Seu lugar agora como copiloto agora, é? E ainda tem, ei, ainda tem mais. Vocês vão ver como é que é. Pô. Tá achando a trilha? Rapaz, essa trilha do nosso sertão aqui, que está verdinho, bonitinho. Infelizmente não choveu ontem, mas a gente aproveita de todo jeito. É o importante é os amigos vindo de fora pra cá. Um pouquinho de água, acaba já entra pra dentro, vai brincar, sem melão. Isso não é lama não, isso é água mineral pra nós. Importante a participação de todos nesse evento, grande evento do 18º, né, nas pegadas do avião. E esperamos para os próximos anos mais gente para a gente participar. E se Deus quiser, quem sabe uma chuva, mais chuva, né, no nosso sertão para nos abrilhantar. É essa graciosa festa. É porque Serra Talhada, infelizmente, faz a diferença. Faltou o principal, a chuva que nós estávamos aguardando. Mas é assim mesmo, mas está sendo ótimo. Faz parte. Nós moramos no sertão, nós temos que se adaptar, né? Essas coisas, né? Confusão é essa aqui. Ô, Neto, é o seguinte. Ele quer que eu bote na beiradinha, eu tô dizendo que eu não vou botar. Ah. Ah. Só se for toleiro grande, né? Tá só grande o buraco. Mostra pra quem foi que veio, pequeno. Vai, mostra lá, vai.
aí, gostou? Gostou da trilha? Foi massa, não foi? Então, vamos conversar agora com algum dos membros do Jeep Clube de Serra Talhada, que vai nos contar um pouco, né, sobre a história e sucesso desse Jeep Clube, que é exemplo para todo o Brasil. Chegando aqui ao final da trilha, estamos com o Carlos, ele que é o nosso presidente aqui do Jeep Clube Serra Talhada. Carlos, meu amigo, primeiramente parabenizar vocês pelo evento, né? Hoje estamos chegando no nosso segundo dia de evento, amanhã a gente finaliza. Mas antes da gente falar sobre o evento, eu queria que você falasse um pouquinho, antes eu comentei com o pessoal das nossas redes sociais, que vocês são exemplo para o Brasil, né? É um dos poucos Jeep Clube no Brasil que tem sede própria, tem pista e são muito organizados. E você falasse um pouquinho, você e Roberto também, um pouquinho como foi feito essa união para ser construído, para que seja de exemplo para os Jeep Clube do Brasil, Carlos. Roberto também, puder falar, fica à vontade. Realmente você tocou num ponto importante sobre a questão da sede, né? Realmente são poucas cidades, né, nossa região aqui, que tem uma sede própria. E Serra Talhada começou tudo assim, que na verdade quem foi nosso anfitrião, que sempre colheu a gente lá na sua fazenda, nas suas terras, foi nosso amigo Ivaldo, né? Na verdade era o pai de Ivaldo. No falecimento do pai de Ivaldo, na época, eu ainda presidente do Jeep Clube, eu alertou aquela questão, olha, eu acho que está na hora da gente começar a procurar um canto nosso, né? E primeiramente a gente pensou em comprar um terreno, né? Mas começou as ideias e surgiu a ideia de procurar a prefeita Márcia Conrado, nossa atual prefeita hoje, está indo para a reeleição. E assim, e ela foi bem receptiva com a ideia e mandou que a gente olhasse esse terreno aqui, é um terreno grande, ele vai até a PE, que liga certa da floresta, e terminou cedendo aqui 6 hectares para nós, que eu digo a você, é estratégico, o Jeep Clube está de parabéns, e assim, a gente só tem a agradecer a Márcia Conrado. Então, tudo isso nasceu dessa questão que eu falei agora. Agradecido pela prefeita Márcia Conrado por esses 6 hectares aqui, próximo à Serra Talhada, Cachixola, show de bola. Roberto, só rapidinho, como é que foi feita essa união de vocês, do Jeep Clube, para se unir em pouco tempo, né, que eu acompanho aqui vocês, em menos de 2 anos você montar essa estrutura aqui, que vocês vão estar vendo aqui nas imagens de drone, nessa mega estrutura montada pelo Jeep Clube aqui de Serra Talhada. Veja mesmo, hoje nós somos 28 sócios patrimonial e mais 3 sócios comunitários e vamos receber em breve mais sócios comunitários e por aí vai. São 28 sócios que a gente se uniu, tudo aqui foi rachado, o dinheiro nosso e pronto. E daí vai. E futuramente, daqui a 1 ano, 2, a gente quer fazer um local para quem vem de fora já ficar aqui dormindo. Olha aí. Tem se falado do trabalho que vocês também vão provar. Você me falou na hora da inauguração aqui, do trabalho do projeto social que vocês também pretendem realizar isso, também aqui junto à comunidade, não é isso? Nós temos uma obrigação hoje com a Prefeitura Serra Talhada. Desse terreno aqui, não só fazer essa questão esportiva, fazer a questão social. E na questão social nós temos uma sementeira, vamos fazer aqui, para distribuir mudas com o pessoal da região. Porta comunitária, ou seja, para distribuir aqui para um bairro nosso aqui, que é próximo aqui, a Cachorro. Né? E todo final de ano a gente fazer aqui nosso Natal solidário e trazer crianças para cá. Isso aqui vai ficar uma coisa, cada ano que você voltar aqui você vai ver. Não, a sempre a gente tem novidade. Uma coisa vai mudando. A gente só tem que parabenizar vocês e assim, eu pensei em fazer esse vídeo realmente para que sirva de inspiração para outros Jeep Clubes, né? Outros clubes, né, que estão pensando aí, acham que é difícil, né? E Serra Talhada é um exemplo para o Brasil, né? Então, parabéns vocês. Né, o evento tá bonito, tá bacana. Vamos acompanhar aqui através do nosso canal, né, tudo que tá acontecendo nesse evento. E fique ligado com a gente aqui, que amanhã tem muito mais, né? Com certeza. Neto, primeiro eu queria te agradecer pela... Tu já é de casa, né? E agradecer a você, a seu Gilberto. E queria dizer aos pilotos que amanhã a brincadeira aqui se iniciar às 9 horas, né, Neto? E se Deus quiser, né, finalizar esse evento com todo sucesso. Neto!
Olha só que bonita a igreja aqui. Mas aqui, chegamos aqui, nossa pousada, local que a gente vai ficar no Felipe Hotel. E é isso aí, vamos embora. Aqui, descansar que amanhã tem mais. É, pessoal, estamos chegando aqui, né? Quarto. E aproveitar para falar para vocês, né? Vocês que estão passando aqui por Serra Talhada, né? Vem aqui pro Felipe Hotel, é uma ótima opção. Não é de hospedagem. E vocês, com certeza, quarto bem amplo, ambiente legal. Mas eu vou mostrar vocês o café da manhã, viu? Então, bom dia. Show, olha só aqui, pessoal. Cafézinho da manhã aqui do hotel. É, meus amigos, após nós tomarmos café, vamos fazer o check-out agora no hotel. E vamos seguir para o indoor, né, para a pista. E lá a gente já não volta mais para cá, né? Lá terminou. Como a gente tem quase 300 km de distância de viagem, né, já se lava lá rapidamente e vai embora. Então é isso mesmo. Então vamos acompanhando aqui, que hoje é dia de velocidade. Bora, bora, Gil. Bora. É assim, sabe? Geralmente a gente fica nos hotéis e os pilotos também ficam, né? Já tem vários pilotos aqui, ó. Turma se preparando, turma de patos, garanhões. E primeira mão. Eita, menino, primeira mão, olha só. Vamos conhecer. Brinquedinho aí. Quanto? É hoje. 50 cavalos, é? 55 cavalos. 55, né? É. Você imagina, dispensa em casa. Esse é o meu amigo Pinguim Motorsport. Eu preparo esse carro aqui. Depois nós vamos mostrar direitinho esse carro, Pinguim. Mostrar uma prova aí pra gente detalhar esse carro aí pro pessoal de casa. Dois jumentos mortos, né, Toto? É, como assim é essa? Vamos mostrar, depois eu mostrar essa máquina a vocês. E olha só, pessoal, chegamos aqui na pista, né? Estamos, como tem que falar para vocês, a gente veio na viagem, né? Com o Gilberto, que faz a cronometragem também da minha cidade. E a gente sempre tem essa parceria, assim também como outros amigos também que tem cronometragem. Mas vou mostrar pra você um pouquinho de como é, ele vai falar um pouquinho de como é esse sistema de cronometragem, que é algo importantíssimo nas provas de indoor. Aqui é a Rejane, a esposa de Gilberto, ela que faz os controles da largada. Isso aqui é Gilberto. E aí, Gilberto, não, fala com o pessoal aqui do canal aqui. Tá, bom dia. E aí, pessoal, bom dia. Me fala um pouquinho aí da cronometragem aí, como é que funciona, pra que serve. Nós estamos fazendo aqui os fios da energia. Ele não precisa vir porque é Wi-Fi, então o sinal vem por via rádio. Só vai precisar de energia em cada fotocélula. Então, é feito com bateria. Então a cronometragem por si só ela não precisa de energia, né? Tudo na bateria, né? Aqui os equipamentos, daqui a pouco eu vou mostrar vocês prontinho, funcionando, né? Como é que funciona o sistema. Ali são os painéis ali, ó. Vou mostrar você quando tiver, são três painéis, é um que faz a largada, o outro que marca o tempo de cada pista, né? Porque o indoor é assim, eu vou explicar vocês aqui como é que funciona a questão do indoor. Geralmente indoor larga de dois carros, né? Pista A, pista B, os dois carros vão sair, né? Fazer todo o percurso, né? E vão fechar a fotocélula. Vai marcar o tempo A da sua pista. Depois ele vai para a pista B, vai fazer o mesmo percurso e vai fechar o tempo. Vai juntar o tempo da pista A com o tempo da pista B, de acordo com a categoria, que são várias categorias diferentes. Cada campeonato tem as suas categorias. Aqui eu vou mostrar vocês quais são as daqui. E daí lá no sistema lá, né? Junta esse tempo da pista A com a pista B, o menor tempo de cada categoria vai ficando. No final do dia a gente tem um campeão, vice-campeão, e assim vai
Grantoria, assim que funciona o indoor. O indoor é praticamente isso, né? Então, durante o dia a gente vai mostrar pra você mais detalhes. O pessoal tá aguando aqui a pista, né? Aqui a pista de Serra Talhada. O pessoal reaproveita, né? Tem esses poços para juntar água. Pra também já usar aqui na pista. É uma pista bem ecológica, própria, né? Com série própria, como eu falei pra vocês antes. Então, é basicamente isso aqui, o nosso indoor. Estamos aqui, ó, com o amigo seu Luiz, um dos fundadores também do Jeep Club. Seu Luiz, rapidinho, hoje nós estamos começando o dia, né, o indoor. Ontem falei com o presidente, com a turma aqui um pouquinho. E eu tô fazendo esse vídeo mais falando da organização de vocês do Jeep Club. Eu sei que não foi fácil para montar essa série, mas fácil para conseguir esse terreno, que ontem foi contada a história de como conquistou. E eu queria que falasse um pouquinho de como foi o trabalho para organizar todo esse espaço, desde a pista à sede aqui. Mas foi muito trabalho, a gente deve muito também ao amigo Ivaldo, que se foi, que Deus o tenha. E estamos aqui na batalha, a cada ano tentando melhorar mais. Isso aqui é seu, meu amigo Daniel também, um dos organizadores aqui do evento também. Daniel, parabenizar vocês pelo evento, né? Começando hoje cedinho, já estamos nos bastidores aqui. E fala um pouquinho de como é para organizar um evento desse, a dificuldade, como é que é, o trabalho para que o evento seja realizado, que às vezes a gente só vê o bom, né? Mas não sabe o que tem por trás para acontecer o evento. Verdade. A gente conta com 30, né, participantes, e todos eles se empenham da maneira que pode. E a gente tem uma equipe forte, unida, para poder trazer para todo mundo aí uma festa organizada e boa para todo mundo. Show, Daniel. Obrigado. Olha só, estamos no preparativo aqui. E aí, Fábio? Fábio Morato é responsável aqui pela pista, né? Ele que, junto com a turma aí, fez toda a parte de terraplanagem, de limpeza, de aguação. Fábio, o pessoal vê o evento prontinho, os carros correndo, mas não sabe a dificuldade que é para fazer um evento desse. Aí me fala um pouquinho aí de como é que é a preparação, quantos dias em média para deixar tudo prontinho aqui para hoje e a gente ter a corrida. Bom dia, Neto. Bom dia a todos os ouvintes. Olha, estamos aqui na expectativa, se Deus quiser. Vamos fazer o evento, está acontecendo, né? A pista nós estamos há uma semana trabalhando nela, graças a Deus. As máquinas aí não pararam, né, o tempo todo. Hoje estamos aqui já aguando a pista para receber os pneus, para não ter tanta poeira. E se Deus quiser, muita coisa não vai acontecer no evento. Estamos aqui pegados, tudo de bom. Meus amigos, antes da gente começar a nossa prova, paredão já está aqui, o equipamento já está prontinho aqui no microfone, mas a gente está aqui na vela hidratada na garganta, né? Pra aguentar as 6, 8 horas aqui de pressão, viu? Na metade já está o que ali perto, né? Só dá uma hidratadazinha que a gente vai começar na pressão, viu? Cuida! Mais uma vez, né? Agradeço a presença de todos vocês, né? E dizer que essa parceria com a Agrestão, ela continua firme e forte. E reafirmar, né, que o Jeep Clube de Serra Talhada, né, tem essa estrutura aqui pronta, disponível para qualquer grupo que queira brincar, participar. E desejar boa sorte a vocês aí, né, nesse dia de hoje, e que saia tudo tranquilo, não ocorrendo nenhum acidente, né, e que vença os melhores. Né? Obrigado, Carlos.
olha só o homem. Convido o pessoal aí pra Afogado na Engazeira. Ei, pessoal, de hoje é 30 de Afogado na Engazeira. Espero todos os pilotos lá, se Deus quiser. Show! Da prova, né? Para, a prova não para, os carros estão correndo aí, estamos falando aqui, comendo um feijãozinho, uma feijoadazinha, porque aqui não para não, viu? Toda hora o momento aqui, assim, então, vida da gente do almoço aqui assim. Estamos aqui, ó, dupla feminina no circuito, a Marcela e a Areia e a Diana, que representa Russas. Isso aí, ó, o indoor é isso. O indoor é a força da mulher, do homem, todos podem estar aqui com a gente. Então, fica ligado. Legal que muitas provas a gente tem muita história bacana, né? Como essa aqui, nosso amigo Edmar Filho, garotinho lá de Russa, Ceará, 14 anos, e dá um show na pista. E vamos apresentar pra vocês aqui um pouquinho, falar um pouquinho com o garotinho também, Edmar Filho, junto. Alô, Edmar Filho, sensacional, será que ela vem com ele? Vem, olha. Thank you.
amigos. E assim nós finalizamos mais um grande dia, né, de prova. Eu costumo finalizar com essa volta, que eu considero o momento ímpar do evento, né, onde a gente coloca a criançada para dar essa volta no Jeeps, né, junto com a gente, porque eles passam o dia lá olhando, comparando, né, admirando, e quando eles sobem no Jeep, eles ficam abrilhantados, felizes, porque ele realmente é um sonho deles, e isso faz com que o coração e o desejo, né, que eles possam um dia realmente, de verdade, estar competindo e levando o nome aqui de Serra Talhada. Então, é o momento de a gente juntar a sociedade junto com a gente aqui nesse evento. Então vamos lá, entregar os troféus e finalizar assim esse evento. Salva de palmas para os campeões da categoria Batom! Da Toyota, a bandeirante mais rápida do Brasil! Em nome em breve, o nome de Deus! Rosenberg Feitosa! Salva de palmas para os campeões da categoria de Deus! Colocado, o homem mais rápido do circuito, ele que vem lá de Russa do meu Ceará, categoria Força Livre! Alô, salva de palmas para os campeões da categoria Força Livre! Colocado mais uma vez, Mirussas, um desafio bonito. Salva de palmas para os campeões da categoria Gaiola. Primeiro colocado. Salva de palmas para os campeões da categoria Jeep. Salva de palmas para os campeões da categoria Jeep. Colocado. Salva de palmas para os campeões da categoria Jeep original. Carro. Vem lá de Paulo Afonso, o homem que correu só com a marca, refugiu da China e vem brigando pela categoria da R4, é um Minha Tiro! Salva de palmas pra ele! E obrigado a todos vocês que estiveram com a gente nesse vídeo. Então não esquece de se inscrever em nosso canal, dar um like e comentar. Eu aguardo vocês no próximo vídeo, nosso canal aqui da TV Off-Road. Valeu, Serra Talhada. Obrigado a vocês.